Essa imagem tranquila, típica de um fim de tarde no Bosque dos Buritis, em nada se parece com o que aconteceu aqui no começo da tarde. A chuva que pegou o goianiense de surpresa, que trouxe vários transtornos por toda a cidade, também chegou aqui, ó, na Assembleia Legislativa. No momento da chuva, alguns funcionários acabaram ajudando na limpeza e o expediente foi encerrado. O volume de água foi tão grande que alguns funcionários se assustaram e chegaram a gravar vídeos para postarem nas redes sociais. Este arquiteto acredita que o alagamento tem a ligação direta com a proximidade da Assembleia com o Bosque dos Buritis, que acumulou um grande volume de água. A tubulação que tem daqui do Bosque Buritis da Assembleia para baixo, ela não comporta o volume de água que está vindo. Cada dia o volume de água aumenta. Por quê? A cidade cresceu, aumentou a pavimentação da cidade, cresceu o número de prédios, a cidade foi impermeabilizada. A água que cai na superfície do asfalto, das calçadas, o que ela faz? Ela corre para o lago, para o córrego. O córrego está embutido, ele vai trazendo. Chega aqui, já está um volume de água muito grande. Aí transbordou o Bosque dos Buritis. Com o fim da chuva, o trabalho pesado ficou para os funcionários da limpeza.